estamos aqui no Pontal do Atalaia, que tem um mirante. Esse mirante é novo, que eles instalaram aqui, ó. É um mirante novo. Ah, vamos passar aqui, saindo do mirante aqui, pra gente ver essa natureza aqui do Pontal do Atalaia. Esse lugar aqui é muito bonito, as praias muito... Aqui tem uma praia muito agitada, né, desse lado aqui. Do outro lado lá, a praia é tranquila. Mas essa praia aqui, ela não é muito movimentada com banho, não, né? Pelo menos pelo que eu tô vendo aqui, ela não tem areia nesse horário. Mais cedo pode ser que tenha alguma areia aqui do período da manhã, né? Mas agora, nesse horário que a gente tá filmando aqui, tá por volta de meio-dia, né? A gente não vê nem areia ali, a água já bate direto na pedra. Mas se eu não me engano, aqui na frente aqui tem uma área aqui que dá uma areinha aqui mais cedo, ó. Dá uma praia boa aqui, ó. Mas eu acho bonito esse estouro da onda aí, a onda estourando igual a gente tá vendo aí, ó. Eu acho muito legal. Vamos apreciar aqui essa natureza maravilhosa. Que eu tentar voar mais baixo, ó, mais pertinho das ondas ali, pra gente ver, ó. Vou ficar pertinho aqui, não vou muito longe, que tá ventando bastante. E é um pouco perigoso, né? O vento muito forte. O drone pode até sentir desconfortável ali no alto. Vamos filmar aqui baixinho aqui, ó. Olha como é que tá agitado o mar. Eu tô aqui pertinho do mirante aqui, Eu vim pra do lado do mirante aqui, não fui tô no mirante não, pra mim ficar na sombra aqui também, né? Pra mim poder ter uma visão melhor do local aqui, ó. E esse drone é valente, viu? O drone pequenininho, mas ele é valente. Tô vendo aqui, ó. É muita venta. O vento aqui tá forte e ele tá ali tranquilo ali, ó. Tá segurando, né? O vento ali, ó. Vamos subindo aqui, ó. Tem uma casa aqui, pessoal. Tem uma casa aqui que eu vi falar que era da Ana Maria Braga, né? Vou tentar chegar aqui, vamos ver. Acho que no final dessa rua aqui, ó. Eles falaram que era da Ana Maria Braga. Ela estava até abandonada, né? Eu não sei se é realmente. Ou já foi dela, alguma coisa desse tipo, né? Vou chegar aqui pra gente ver aqui. Tinha uma. Acho que era aqui, ó. Era nesse portão aqui. Nem tem a casa ali mais. Ah, era por aqui. Tinha uma casa aqui. Tô nem sabendo mais, mas tinha uma casa aqui que ela tava abandonada. E o pessoal falava que era da Ana Maria Braga, né? Aí eu não sei se é verdade isso aí. Mas é por aqui. Talvez até reformar ela, né? Quando eu vim aqui da outra vez, ela tava abandonada, talvez pode ter reformado ela. Vamos acompanhar aqui esse lado. Esse lado que eu tô filmando aqui é o lado oposto, né? Do lado de lá da montanha, que é o arraial, tá do outro lado, né? Lá de cá é o lado do mar aberto mesmo. Olha o final, lá onde o céu encontra com o mar, lá, ó. Tá vendo aqui? Já é o lado do mar aberto. Por isso que tem essas ondas aí. Bem violenta aqui desse lado. Nós estamos ali no mirante, vamos chegar aqui de lado aqui pra gente chegar ali no mirante ali. Esse é um vídeo curtinho só pra poder mostrar esse pedaço aqui mesmo. Que eu achei bacana essas ondas aqui. Aqui tem mais uma. Vamos ver aqui. Tá, o pessoal tá construindo aqui a casa aqui, parece. Alguma coisa aqui, ó. Tá tendo a obra aí. Deve ser bacana, hein, morar num lugar desse aqui, ó. Ali tem um pessoal aqui nas obras aqui, ó. Já tá saindo mais uma casa ali, ó. Deve ser bacana morar num lugar desse aqui, hein? Vento o dia inteirinho. Ó, tô aqui, tá com uma ventania brava ali, ó. Vamos ver o pessoal ali no mirante, ó. Aqui é o mirante do Atalaia, né? Do Pontal do Atalaia. Esse mirante também é novo. Ano passado, ano retrasado que eu tive aqui, não tinha só uma pedra ali do lado do poste ali. Tinha uma pedra. E a pedra, a gente subia na pedra, tirava umas fotos ali, ficava bonito. Agora eles fizeram o mirante aí pra melhorar mais ainda, ficar mais bonito ainda. Quer ver, ó? Vamos voltar aqui dentro pra filmar mais embaixo. Tem uma praia aqui embaixo também, ó. Vou chegar nela ali, ó. Praia não, né?
as pedras, né? As ondas quebrando ali. Deixa isso aqui embaixo pra gente dar uma olhada. Tem uma ilha aqui também, mas não dá pra ir lá não. Olhando aqui parece que tá perto, mas já tá longe. Deixa eu ver se eu dou um zoom nela ali, ó. Tem uma ilha logo aqui em cima, tá vendo? Olhando assim. Olha, até daqui mesmo, parece que tá perto, mas pra ir lá é um pouquinho longe, tá? Tá difícil. Ainda mais que esse monte de vento aqui. Não dá pra ir lá não. Tirar o zoom aqui, você vê, ó. Viu? Vamos voltar aqui pra gente já finalizar o vídeo. Deixa eu dar uma girada aqui. Eu tô bem atrás de um poste aqui, perto do mirante, ó. Atrás de um poste, porque pra esconder aqui do reflexo do sol aqui, a sombra tá. A sombra ajuda a gente bastante aqui. Olha, deixa eu baixar aqui, bem embaixo aqui, ó. Pra gente ver essa zona de perto. Tem um buraco aqui. Vamos ver o que é isso aqui, ó. Olha. Chega devagar. Por causa do vento. O vento joga o drone lá na pedra. Se deixar, ó. Vamos tentar. Vamos ver ele também. Dá um zoom aqui dentro, ó. Que a gente entra lá dentro da pedra no zoom, ó. Ó. Bonito demais, né, pessoal? Mas é perigoso também, viu? Mesmo tanto que é bonito, é perigoso. Vou tirar o zoom aqui. Subir um pouquinho aqui pra gente já finalizar o vídeo aqui. Beleza? Quero agradecer a todos aí que assistiu o vídeo até aqui. E até o próximo vídeo aí, se Deus quiser.